Todo mundo conhece a história do homem de terno branco que aparece nas festas ribeirinhas para seduzir mulheres solitárias. Mas a verdadeira lenda do boto cor-de-rosa é muito mais sombria do que os contos de fadas querem que você acredite. Atrás do charme, do ritmo envolvente daquele que chamamos de o dono do rio, existem segredos bizarros, rituais macabros e um terror que espreita na escuridão da Amazônia. Hoje, no Folclore Global, vamos revelar as curiosidades mais perturbadoras que ninguém te contou sobre essa entidade das águas. Primeiro, o motivo macabro do chapéu. Você já se perguntou por que o boto nunca tira aquele chapéu branco, nem mesmo quando a noite esquenta? Não é por elegância, é uma necessidade biológica perturbadora. Durante a transformação, o corpo muda, mas o espiráculo, aquele buraco de respiração no topo da cabeça dos golfinhos, permanece ali, aberto, frio. E segundo os ribeirinhos mais antigos, o topo da cabeça do homem-boto está sempre úmido, exalando o cheiro cru do fundo do rio. Segundo, como desmascarar o monstro. Se você desconfia que o estranho mais charmoso da festa não é humano, a lenda oferece uma saída. Mas você precisa ser rápido. O boto tem aversão a alho, como as velhas lendas de vampiros europeus. Mais assustador ainda, ele não tem alma humana. Se você olhar para um espelho, o terno branco estará vazio. Não há reflexo. Além disso, se olhar para os pés dele, talvez não encontre sapatos, mas sim barbatanas escondidas ou pés bizarramente virados para trás. Terceiro, os filhos da madrugada. Isso não é apenas um mito, é parte da história do Brasil. Durante décadas, em comunidades isoladas, a lenda foi usada como um escudo social para esconder tragédias, segredos ou amores proibidos. Quando uma mulher solteira engravidava de forma misteriosa, dizia-se, em sussurros, que a criança era filha do boto. Em alguns cartórios esquecidos pelo tempo, existem registros reais de nascimento onde o nome do pai é simplesmente Boto. Quarto, o amuleto de sangue. Onde há magia, há ganância. A lenda do boto criou um mercado sombrio na vida real. Muitos acreditam que o olho seco de um boto atrai poder de sedução absoluto e sorte no amor. Por causa dessa crença, muitos animais reais foram caçados brutalmente. O cérebro da criatura, se preparado nas mãos de um pajé em rituais noturnos, seria capaz de criar feitiços de submissão dos quais nenhuma vítima poderia escapar. Quinto, o pescoço que vira no escuro. Talvez a parte mais assustadora da lenda venha da própria biologia. Diferente dos golfinhos do mar, que têm o pescoço duro, o boto cor-de-rosa não tem as vértebras fundidas. Isso significa que, enquanto nada pelas águas escuras da floresta inundada, ele pode virar a cabeça lentamente para o lado e olhar diretamente para você, exatamente como um ser humano faria. Sexto, o guardião implacável. Nem sempre ele é o vilão da história. Apesar de sua fama predatória, tradições antigas revelam que o boto pode ser um guardião feroz da Amazônia. Dizem que ele guia e protege pescadores perdidos na neblina, mas castiga com fúria aqueles que desrespeitam as águas e a natureza, virando suas canoas e arrastando os ofensores para o fundo do rio. A próxima vez que você ouvir o ritmo envolvente das festas ribeirinhas, ou a música O Dono do Rio tocando na madrugada, olhe bem para quem te convida para dançar. O encanto das águas não tem volta. Você teria coragem de testar aquele homem de terno branco na frente de um espelho? Deixe seu like se você sobreviveu a este mergulho nas águas escuras e inscreva-se no Folclore Global para não perder nossas próximas investigações. Para desvendar todos os mistérios dessa entidade, assista a saga completa do boto na nossa playlist exclusiva aqui no canal. E se você ainda não ouviu a nossa trilha sonora oficial, O Dono do Rio, clique no vídeo que está aparecendo na sua tela agora e deixe o ritmo te envolver. Até a próxima lenda!